Art Music 2017. Lembrando que esse projeto tão lindo, que tem movimentado a cena cultural, a cena musical do nosso estado, não seria possível sem a parceria de grandes empresas. Lembrando que é uma realização do Parque 10 Mall, o seu mall, o mall da sua família, do Grupo Raman Neves de Comunicação, TV em Tempo, TV SBT Amazonas. Burger King é o nosso patrocinador oficial. E aos nossos parceiros, a Z Fitness, Espaço Amanda, Prefeitura de Manaus através da Manaus Cut, Dry Tech e a Best Car, o nosso muito obrigada. Porque um projeto desse, de sucesso, só é possível com grandes parceiros como cada um de vocês. Muito obrigada. Agora vamos a mais uma participação da nossa sexta rodada, sexta eliminatória. Vamos começar com ela, que já participou de diversos festivais e ganhou vários festivais. Ela vai me contar mais sobre isso. Tem uma vasta experiência de palco. Ela vem comigo aqui, vem me contar. Jéssica Stephens. Oi, Jéssica. Tudo bem? Você veio de verde, aquela cor da energia, da esperança. Jéssica, me conta, como é essa sua vida de festivais, né? Você realmente gosta? Você vai para ganhar experiência? Como é que é essa sua trajetória? Eu acho que é de tudo um pouco, né? O festival é sempre uma caixinha de surpresa quem participa. Eu gosto muito dessa ideia da interpretação, né? Da entrega da música, de trabalhar também um pouco do teatro. Então, a gente ganha muita experiência. Eu cheguei há pouco de São Paulo, participei do Festival de Música Popular Brasileira e aprendi muito, muita gente experiente do Brasil inteiro. Então, a gente acaba trazendo, sim, um pouco de conhecimento. E também é uma vitrine, né? É muito gostoso participar, músicas inéditas, a nossa MPB, né? Então, é muito bom, é muito válido. Que legal! Trouxe o troféu pra gente desse festival? Trouxe. Primeiro lugar, música Meu Teremim, do Carlos Gomes. Trouxe pro Amazonas e pra Roraima, já que eu sou de lá, né? Mas maravilha. Tô aqui, Manaus me acolheu. Você é natural de Roraima? Sou de Boa Vista, Macuxi, mas já moro aqui há quase 3 anos. Manaus me acolheu de coração aberto. Então é Boa Vista e amazonense, né? Vamos lá, aqui e lá. Farinha de ovinha tem lá e aqui. É verdade. Eu quero conhecer agora a sua torcida que veio com você, Jéssica. Bruno, me apresenta aí a família e os amigos da Jéssica. Olha só, Camila, aqui tá demais. A nossa candidata, ela tem um noivo que é artista, ele mesmo, Elias Moreira. Tudo bem, querido? É tudo ótimo, prazer poder estar aqui e podendo presenciar pessoalmente esse evento maravilhoso. Elias, a sua noiva tá lá no palco, a mulher é artista, lá de Boa Vista, logo casa do Neuber. Abraço pra todo mundo de Boa Vista. Olha, tem até... Abre aí, olha só quem tá aqui, ó. Eu tô aqui com a Regina Lopes, que é amiga, a Pamela. Pula, tá aí. Olha aqui, a Pamela Cruz, que veio de Boa Vista só pra participar aqui do Art Music, ver a amiga dela cantar, e o nosso Altair Diniz, que vai se apresentar ainda no Art Music, não é isso, Altair? Então, o que você espera da apresentação da sua noiva? A noiva, não a cantora. Cara, a torcida é muito grande, e eu sei que ela já é uma cantora preparada, né? Ela vai dar o melhor, e tenho certeza que ela vai emocionar todo mundo que tá aqui e o pessoal que tá em casa também. Olha, o Altair já quer ter sapato, Camila. Ele já falou pra mim aqui. Olha, só uma fofoca de bastidores. Tá rolando clima no Art Music, Camila. Já tu me conta, Bruno. Enquanto a Jéssica canta, a gente dança ao som da Jéssica e tu me conta, tá? Agora, pra vocês se deliciarem, vocês, público presente, vocês de casa também, com a voz linda de Jéssica Stephens e com os aplausos de vocês. It's never an easy thing, but you never say that you stay forever. So if you must go, oh darling, I set you free. But I know in time that we'll be together. I will try to step in out for leaving. Lead you back. Some may others know that love will lead you.
hear a voice again, you're gonna say, oh, how much you miss me. You walk out this door, but something you look again. Ah, darling, I know this will be. Sometimes it takes some time on our own now to find a way. But, oh, Lord, her little babe, so many others know that. Lord, her little babe to my arms, will you be, Lord, true? Jéssica Stephens. E aí, agora esse coração? Ah, tirei o cimento já, gente. Já passou. Já deu uma relaxada. Eu quero ouvir ele que está ali concentrado, Jéssica, anotando as notinhas. Serginho Queiroz, bem-vindo, querido. Obrigado, gente. Bom dia a todos. Cara, que show. Que show, que show. Eu acordei, a gente trabalhou ontem, né? Acordei atrasado para chegar aqui. Imaginar cantar de manhã. Né, o Jezinho sabe bem disso, que na época do Festival do Sesc era de manhã, Zé, lembra? Lá no hall. Então, acordar e cantar de imediato, e com essa voz maravilhosa, linda, parabéns. Parabéns. Muito lindo. Muito obrigada. Parabéns, Jéssica, pela bela apresentação. Obrigada, daqui a pouquinho, gente. A Jéssica volta com a gente. Lembrando que estamos ao vivo, não só para Manaus, mas para 33 municípios do nosso Amazonas. E no início eu falei, eu citei, não dá para sentar também os 33, né, gente? Cada sábado eu vou citando alguns. E eu guardei um município que mora no nosso coração também para agora. Porque vem aí uma candidata que vem diretamente do Iranduba pro palco do Art Music. Vem para cá comigo, Ellen Menezes. Oi, Ellen. Bom dia, gente. Bem-vinda. Obrigada. Quer dizer que a turma toda, Iranduba em peso, está ligadinho no Art Music? Com certeza, está todo mundo ligadinho lá. Então manda um beijo. Manda um beijão para eles. Manda um beijo para minha mãe, que está me assistindo. E para todo o pessoal do Iranduba, que está me apoiando, que sempre torce por mim. Tá, você iniciou... assim, a gostar da música, a cantar ali, pequena, né? Como Sim. é que foi a tua trajetória até aqui? Bom, vocês vão achar meio engraçado, mas a Joelma da Calypso, que eu me inspirei nela, sempre gostei de imitar ela, eu dançava, olhava, ficava no espelho, pegava a escova de cabelo do meu pai e ficava no espelho cantando, imitando Joelma, jogando cabelo. Batia o cabelo? Bom, o meu cabelo era curto, sabe o que eu fazia? Eu pegava a toalha e prendia assim com a piranha e ficava jogando. Eita! E hoje? Vai fazer assim hoje, Ellen? Não. Hoje é mais voz, né? Lembrando que o pai da Ellen também é vice-prefeito do Iranduba. E tá aqui na torcida, né, Ellen? Sim. Paizão veio lá de Iranduba prestigiar. Quero conhecer então o pai da Ellen. Bruno, apresenta pra gente. Alô, Iranduba! Ligadinho aqui na TV em Tempo no Art Music. Eu estou ao lado do vice-prefeito e pai da nossa candidata é o senhor Eduardo Cavalcante. Pais, olha, antes de começar com o paizão, olha só o que eles fizeram aqui para nossa candidata. Uma grande faixa, Iranduba no Art Music, com a letra E. Olha aí, ó. Aqui, amigos e tios. Paizão, fala pra gente, como é que é? A filha se apresenta muito lá no Iranduba?
Com certeza, ela sempre está se apresentando nos clubes, né, nos aniversários. Ela cantou muito em igreja e hoje ela faz parte de uma banda que hoje o nosso maestro Leandro está aí, né, dando essa força. E com certeza estamos na torcida. Um alô pro Iranduba que está aí em peso torcendo pela ESA. Olha, Iranduba! E o que você espera da apresentação da filhona aqui no nosso palco? Tenho certeza que ela canta muito e vai arrebentar. Olha só, responsabilidade em representar o Iranduba, mulher! É verdade, é o interior também no Art Music. Já temos uma semifinalista de Maués que já ganhou uma eliminatória. E agora, Ellen, a responsabilidade é sua. Iranduba tá lá em peso. Ellen, Ellen, né? Sim. Então, com vocês, cantando a música Maria Maria, Ellen Menezes. Uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer no planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e linda de uma gente que ri quando deve chorar e não vive. Mas é preciso ter força, preciso ter força. É preciso ter raça, é preciso ter ganho sempre. Pintas na pele, essa marca possui a estranha mania de ter fé na vida. Vozeirão, vem que é uma beleza, né? E a gente estava brincando ali que o vice-prefeito de Iranduba está aqui como paizão hoje, não está como autoridade, vice-prefeito, é paizão, que ele estava ali vibrando com você, Ellen. E você sabe que o programa ao vivo é difícil, não é fácil, gente. Além de toda a estrutura que a gente tem aqui, a gente sabe que a gente não mixa as vozes deles, a gente não tem nada de base, é a banda ao vivo, como a gente apresenta sempre com vocês, né? Eles passam por ensaio, mas é ao vivaço. Então, chegou a hora, vai, né, Ellen? E o nervosismo pega, né, amiga? Muito. Não tem jeito, é verdade. Agora vamos ouvir o que Zezinho Correia tem a dizer da apresentação de Ellen, diretamente do Iranduba. Olá, bom dia. Ellen, você tem personalidade de artista. É impressionante a gente ouvindo você falar e você começou a cantar, você se transformou completamente. O artista é realmente assim.
Ele coloca para fora a emoção, ele se joga, e você fez isso. É uma pena, e eu sinto muito você ter se perdido com a letra, mas a gente entende aqui perfeitamente o que é a emoção que se sente no lugar em que você está, nesse momento. É muito difícil, todos nós já passamos por isso. Então você não se preocupa, isso é normal para quem está se apresentando num momento como esse na televisão. Você tem uma voz linda, uma voz forte, e essa música, ela é muito forte. Você se jogou, passou a emoção para a gente, estava todo mundo aqui vibrando. É uma pena que isso tenha acontecido, mas fique firme, você é realmente uma artista, tem muita personalidade, e parabéns pela sua apresentação, pela sua coragem. Iranduba está muito bem representada por você aqui. É verdade, lembrando, Zezinho, que a Ellen tem apenas 17 anos, né, Ellen? 17 anos, está no início ainda. Então, muita coisa vai acontecer, muitas vitórias virão, viu, Ellen? Não tenha dúvida. Não que você não vá ganhar aqui, a gente não sabe, né? Gostaria só de dizer umas palavras para ela. Por favor. Ellen, é o seguinte, todos nós viemos de uma estrada, de um palco chamado Festivais. Eu, Serginho Queiroz, estávamos relembrando, eu e Zezinho Corrêa na época do Festival de Calouros do Sesc, quando ainda era no Balneário do Sesc, na década de 80, que a gente até ganhou o primeiro lugar e melhor intérprete, mas isso é uma coisa muito normal de acontecer. Isso não deve deixar abalar você como artista. Até porque você é muito jovem, ainda tem uma estrada pela frente, só vai entender ao longo do tempo. Então, a construção da carreira de um artista, da personalidade do artista, depende dele mesmo. O que aconteceu foi muito válido. A gente percebe que você tem muito talento, você tem afinação, você tem presença, você tem voz. Uma coisa muito subjetiva. E, graças a Deus, você tem a emoção, porque o que vale a interpretação e a emoção. Parabéns pelo seu talento, siga em frente, não desista, participe de outros programas e construa sua carreira como artista, tá bom? É muito linda, por sinal, também. Obrigada. Tem tudo para dar certo. Obrigada, minha linda. E um beijo para você aí do Iranduba, que tá na torcida, continua na torcida pela Ellen, tá bom? Vamos à nossa última participante da sexta eliminatória. E ela vem, ela tem 23 anos, começou a sua vida musical na igreja e hoje em dia ela está à frente de uma banda baile, canta todos os ritmos, mas eu já tô sabendo que ela vem com axézão pra gente. Vem pra cá, Débora Rodrigues! Oi, Débora! Toda no estilo, claro, toda no axé. Sempre axé pra todo mundo. Bem-vinda, Débora. Obrigada. Débora, a sua trajetória como artista, você é só da música, tem outra atividade artística que você também faz no dia a dia? Então, eu trabalho... Na cidade da criança, trabalho como recreadora. Então, ela tem esse lado artístico. Da prefeitura de Manaus, né? Então, a gente trabalha lá como atriz, como cantora, a gente faz tudo. Eu fiz aula de dança no backstage também. Então, eu adoro tudo que envolve a arte. Eu acho que a gente tem que... Eu procuro me tornar uma artista, assim, completa. Eu gosto de fazer tudo, de cantar, de dançar, de atuar. É até difícil, às vezes, escolher o que eu gosto de fazer mais. Que maravilha! Uma coisa soma com a outra. Na arte é verdade, assim, né? Verdade. Quero conhecer, Débora, quem veio com você hoje. Bruno, eita, apresenta pra gente! Tem até coreografia. Vai. E faz o L. E faz o L. Eita. Eu não sei por que se faz L. O L. Por que se L? De o irmão Santana. Dela vai explicar. Fala, irmão. Explica aí, explica aí. Ih, não quer explicar, olha só. Camila, eu estou Bruno, aqui. Bruno, a torcida é animada, mas ninguém quer falar isso? Não, é. Quer falar sim. Não quer falar por causa do L. Quero saber o que é o L. A Débora vai contar. É coreografia antiga. Ah, tá certo. Olha só, tô aqui com a mãe da Débora, que é a Neila Rodrigues. A filha sempre demonstrou aí ser já uma artista. Em casa, como é que é a convivência? Ah, é ótimo. Ela canta, acorda cantando e todo mundo já conhece a Débora cantando, já conhece a voz de longe, porque ela canta muito. Minha filha é o meu orgulho. Que linda! Olha só. Olha, o irmão até pintou o cabelo de azul. Tá legal o cabelo, viu? O look tá legal. Olha aí, as amigas todas ansiosas. E agora é só esperar agora o que vai acontecer no palco, hora, né, Camila? Chegou a hora, Bruno. E agora, a nossa sexta participante de hoje traz a música Swing da Cono. Falei que era um axezão com vocês pra energizar tudo aqui. Débora Rodrigues! Não me abandone, não me desespere, porque eu não posso ficar sem você. Não, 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 não me abandone. Não.
desespere, porque eu não posso ficar sem você. Eu não posso ficar sem você, porque eu não posso ficar sem te ver. E quem sabe me amarrar. E vem, vem, que teu sorriso é pequeno, o teu beijo tem veneno. Está querendo me apaixonar. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. E não, desespere, porque eu não posso ficar sem você. Não, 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 não me abandone. Não me desespere, porque eu não posso ficar sem você. Eu não posso ficar sem você, porque eu não posso ficar sem te ver. Porque eu não posso ficar sem vocês, porque eu não posso ficar sem te ver. E quem sabe me amarrar. E vem, vem, e teu sorriso é pequeno, no teu beijo tem veneno. Está querendo me apaixonar. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, oi, oi. Eu sou você, salada, uê. Escuro paco, quero ouvir o que o nosso querido Serginho Queiroz tem a dizer dessa grande apresentação de Débora Rodrigues. Parabéns. Gente, que energia, que energia. Muito para cima, terminar essa eliminatória ouvindo essa potência de voz. Estava comentando aqui com a Sinara, você lembra muito uma cantora amiga nossa, Felicidade Suzy, entendeu? Com a mesma vitalidade, com a energia que ela tem. Parabéns. Foi no contralto, né? E tem os agudos também, os graves, vai do grave ao agudo com uma facilidade muito bacana. Parabéns, querida, parabéns. Ai, obrigada. Olha só, parabéns, Débora. Obrigada, obrigada. Fechamos com chave de ouro com você. Amém, aqui, né, viu? Mana? Muito obrigada. Já já os 6 candidatos voltam ao palco pro resultado final. E você aí de casa, para quem vai sua torcida? E plateia, quem leva hoje essa vaga na semifinal? Hã? Quem? Será, minha gente? Nós vamos a um rápido intervalo comercial, mas na volta tem o resultado. Você vai descobrir quem é o 6º semifinalista do Art Music 2017.